Para tudo isso acontecer, estamos tendo um apoio maciço dos motociclistas, das famílias, de crianças, de pessoas de idade que nos acompanham. Isso é muito importante para nós. É a confraternização, é a confraternização da família. E a família está aqui presente de maneira bastante agradável. E espero que para o ano de 2016 a gente consiga continuar fazendo esses eventos que sempre dá bom resultado no ponto de vista do relacionamento entre pessoas. Vai ser maravilhoso, mais uma vez, né? Estamos todos juntos aqui, os irmãos, amigos, familiares, né? E já é uma família, né? A gente já considera uma família. Mais de 73 motos, 5 carros, mais de 100 pessoas, né? Confraternizando aí, fechando o ano com chave de ouro, né? Várias pessoas reunidas para celebrar o motociclismo, celebrar um ano que foi muito bom para todo mundo, espero. É uma confraternização, isso que é o motociclismo, é uma confraternização e foi isso que aconteceu aqui. Para nós motociclistas, não tem coisa melhor. Seu Oswaldo e o Grupo Honda, o Grupo Star, estão de parabéns por nos dar este dia maravilhoso, né? Isso que o motociclismo acreano está precisando, de alguém que incentive, de alguém que tome a frente para ajudar, para colaborar, porque o motociclismo só tem a crescer com essas pessoas. Tudo isso só foi possível com o investimento que nós fizemos da Honda, no sentido de fazer uma programação especial para esse domingo. Portanto, você que nos assiste, não deixe de aproveitar as próximas viagens, os próximos momentos que a Honda tem organizado no ponto de vista do Moto Passeio em Família. Aguardamos a sua presença junto com a gente.